eu forcei, ele foi. Só de empurrar. Fica direto. Você tá lá na frente. Ele é diretão. O que prende ele é a porta do lado de cá. Olha o alicate, Fernando. Não, o alicate. O que prende ele é a porta do lado de cá. Pega o alicate. Vai pegar o tanque. Ah, fica longe. Fica longe. Ai, ela tá bem do lado, ó. Ela tá bem aqui do lado. Vai ter perto, vocês dois. Vem. Aí, ela aí, ó. Lá de cá, ó. Calma, calma. Calma, Carol. Calma, Duda. Ela, vou pedir pra ela mandar pra mim depois. Da onde vem isso? Ah, o bicho é grande, hein? Agora sim. Deixa eu gravar, deixa eu gravar. Ah, esse cara é bundão demais. Vai que o paninho. Esse paninho aí, Não quebra não, pô. Olha que eu quero gravar aí. Gravar e botar no YouTube, hein? A cobra. Você não vai ver a conclusão. A cobra fugiu dali, rapaz. Aqui, a cobra fugiu dali, ó. Hein? A cobra fugiu dali. Olha o Carlão que tá ali na marinha, velho. Tem cobra mais não? Ela. Aí o bombeiro vai chegar. Vai, pega ela então. Cadê? O bombeiro chegando aí, ó o bombeiro. Cadê? É o bombeiro, tá deixando. É o bombeiro, Aí, ô. Ih, vai ter que desmontar isso aí, não sai não. Tá lá no lado do tanque, né, Carlão? Tá lá no caminho do tanque, lá. Daí, tá atrapalhando a filmagem aí. Você ligou pro bombeiro, cara? Arranha o Pera aí, eu tô fazendo a filmagem aqui, ó. Ele tá fazendo a filmagem de primeira mão aí, rapaz. Não vai dar um negócio não, pô. Pera aí, mano, tá atrapalhando a filmagem aí, mano. Filmagem de primeira mão. É verdinha, desse tamanho. Quer? Olha o cofrinho aí, padeiro. Eu vou fazer um ganchinho e vou puxar ela daqui. Cuidado com a cobra no cofrinho, padeiro. Tá vendo aí? Vamos trabalhar. Não tira não, a moto tá bem. Não tira não, porque eu já chamei o bombeiro. Não, senhor, o bombeiro vai vir aí. Se já tiver moto aí, vai dar problema. Vai dar mesmo. Vai demorar, filho. Vai, não, tá vindo aí. Falei com ele. Eles querem pra ter ocorrência ali embaixo ali. O verdinho pareceu o gás da... A bombeira aí, chegou o bombeiro. Olha o cofrinho, padeiro. Olha a cobra no cofrinho aí, padeiro. Cuidado, hein. Pega minha moto aí, pô. Não mata, vai dar problema.
Você viu ela mesmo? Hein? Tô filmando, tô filmando. Essa moto tava onde, então? Cuidado, padeiro, pra cobra não entrar no cofrinho aí, hein? Tá andando aí, ué. Pega a chave desse bolo lá pra tirar essa pilha ali, velho. Ô, seu capacete tá enchendo de água, não. Ô, seu capacete, não, aí o seu capacete enchendo de água. Olha lá, chegou o bombeiro lá. Olha o bombeiro. Vira o retrovisor aí. Peraí, ela tá fazendo a filmagem aí. Opa, deixa esse bundão na frente aí. Vai! Tem uma bunda dele. Quer filmar essa bunda feia sua, não? Tem uma bunda dele? Padeiro, vai jogar leite em você aí, padeiro. Foi você. Ali, fica o cofrinho dele. Não, não, essa coisa feia. Esse cofre horroroso. Ah, é? Galera de fora. O padeiro tá com interesse danado na cobra. Vai pular na cara de um, quer ver. Vai jogar leite no padeiro aí. O meu eu botei pra filmar direto. O meu filme é por tempo indeterminado. Eu também. Vamos com o bombeiro lá, rapaz. Configurei ele. Meu gravador de vídeo. Tá direto. Tá gravado. O meu também vai ter gravador de vídeo. A marimbona lá, ai, ai, ai. Tô filmando aqui. O Xuxa abraça aí, ó. Cadê? Vai fogo aí, filho. Vai fogo aí. Tô atrapalhando minha filmagem aqui, hein. Mas escondendo a corda, Tô com o braço doendo já. tá em cima do negócio, capaz. Oi? Tá debaixo do banco. A cobra aqui ali. Joga água aí que ela sai. A cobra embaixo ali. Como é que ela sai? É, a cobra entrou ali. O Maílson já sentou em cima dela. Ô, Maílson, você veio sentado em cima dela de lá até aqui, não viu, não? Não, mas tava mostrando. Eles acabaram com o rapaz aí. Quem descobriu a cobra ali? Maílson, caiu no cima dele. Ela perdeu ele, essa na fêmea. Vai jogar água no filtro da moto. Ah, tá comendo pau tudinho aí, ó. Varia. Ih, mordeu tudo. Toca a poltrona, gente. Tô tentando arrancar, não consegue. Se for poltrona, não dá poltrona, não, pra tirar a poltrona. Tu tá achando que cobra fria que tem medo de água, rapaz? Ela passa dentro do rio, tá dentro do rio. Acabar escondendo ela aí. Eu tô obrigado a pausar também. Até que parou o movimento. Ativei já, hein. Ela vai sair de mim aqui, ué? Não, velho, vai puxar ela pra cá. Tá vendo ela aí? Tá aí? Vai ligar essa moto no chão. Se puder, já passar por cima da cabeça. Padeiro, vai entrar no seu cofre aí, padeiro. Aqui, ó, vem cá, filma aqui, ó. Nossa, cofre feio. Foi, Samuel? Tá aqui, Pode ir, ela não mostra, não vai entrar, não. Como é que tira o banco? Como é que tira o banco? Vamos tirar o banco. Cadê? Tá ali? Eu vou embora. Leva a mão aqui assim, ó. Filma de pra cima aí. Filma pra cima, nós vemos onde é que ela tá.
Filma pra cima, isso. Não, só, vira ela pra trás. O que é da Ele tá filmando, tá gravando foto. Não, mas é pra filmar mesmo, pra mim ver onde é que ela tá, ué. Teve aqui, se der aqui, saiu. Oi? Olha pro outro lado, mais. Pro outro lado. Vamos ver, sai pra cá, ué. Vamos ver, volta aí agora. Ela tá falando. Mata não. Mata não. A cobra na moto. A cobra da moto. Deixa ele embora. Ele mordeu, ó. Tá vendo? Fazendo morde. Vai dar o caminhão! Vai dar o caminhão! Vai aí, terceiro! Aí gente que ela entra na vai e vai embora. Tira essa bunda da frente, bandeiro. Quero filmar a cobra ali. Não, pra matar não, senhor. Ele falou pra matar? Pra matar não. O bombeiro falou que pode. Jogou a cobra em cima de mim, o cara, rapaz. Oi. Deixa aí, Marcelo. Vai embora, Marcelo. Até ela sai. Ela vai pra dentro da casa. Não, mas eu vou para esse pau dele, ela não sai. A cobra dentro da moto. Ai, Jesus. É isso aí. Filmou, vai colocar no canal da Nicole. Sai daí. Vem, gente. É bom se ela vir pra cá pro meu rumo, aí vai ser bonito. É grande. Como é que essa cobra entrou aí, gente? Foi. Ai, Jesus. Tá em cima, né? Agora. Joga água que ela sai. Pega lá, gente, de água. Ela tá toda enrolada. Vai se esconder, né? Dá de ver aí pelo... Tá aqui, ó. Dá? Deixa eu ver. Ah, é mesmo. Ela tá enrolada por lá, ó. Puxou mesmo. Olha lá. Aperta aí, tu quer caçar. Sai. Olha. Olha lá. Ai, meu Deus. Mata, Pedro. Mata. Agora foi pra debaixo do banco. Agora tá bonito. Abre aí, Jadir. Pode. Será esse peixe bicheiro. Vem pra cá, Pedro. Uns fica do lado da outra aqui. Ai, Jesus. Tá saindo. Sai daí, gente. Ela tá vindo pra cá, Pedro. Entrou. Mata! Jesus do céu!
Foi ou não era? Mata. Ai, Essa Jesus. moto tava onde? Ai, a gente já tava saindo na cabeça, Pedro. Na cabeça dela, Pedro. É? Você é venenosa não, Pedro? Sim. Porque um trem mordeu meu papagaio bem aqui, ó. Eu não imagino que foi a cobra, mas... Sei. Não sei não, mas essa cobra tava bem ali, ó. Eu vi um Tava rabo, não. o homem disse pra mim que era um lagarto. Eu falei, gente, não é lagarto não, isso é a cobra. Ah, é lagarto. Do mesmo jeitinho do rabo dela. É a cobra. Wow, super idol itu. Serius kita pak? Enggak ide deh, enggak ide deh. Wow, ini super idol. Daga. Hey, gila toh mbak, gila.